Mas muito barulho pra vocês aí, família! De verdade! Acende o flash que é agora! Família, família, aqui é a final! Acende o flash aí, caralho! Para! Que tem bateria nesse celular! Vamos, geral! Pisa, tabu, geral vai tremer o áudio! Levanta a mão, levanta a mão! Vamos puxar junto! Só não levanta a mão e bate na mão, tá ligado? No trap, vamos puxar junto! Pra gente fazer o melhor faz a porra! Faz a porra! Olha o flash! Bota esse cara no trap! Bota esse cara no trap! Olha o tanto de flash que tem, nem a velocidade. Sabe que agora tô no osmose. Até porque eu vou tomar uma dose. Olha, o flash que tirou da psicose ou da hipnose. Eu já não sou mais controlado, mas a rima é mais old. Você quer essa surra no Pix, no crédito ou no QR Code? RZ, rimando pra você. Sabe que cê é infeliz? Eu tocando minha guitarra igual da banda Kiss. Será que você fez o que a gente quis? Ou será que você só quis um beijo da sua serpente? Sou inteligente, eu sou um bom repentista, mas não aquele que é melhor você não bater de frente. Realmente uma psicose é o que você fala aqui nesse tranque. Só que eu sei que na batalha você é pato e você tá enfrentando o Psytank. Mas eu falo assunto de Pokémon, sabe que aqui eu não te ouço. Realmente é assunto de Pokémon que eu guardo esse monstro no meu bolso. Então, acende o flash, você sabe na preposição. Eu não precisei de força, só da força da aceleração. Na vida aqui eu me enterrei, de rima aqui eu dei a fonte. Eu sei que a batalha é meu lugar, então eu volto aqui. Aqui é o Flashpoint! Vai se fuder, cara! Tá merecendo o vibe mesmo, que os moleques tá mandando rima. Foi só o primeiro round, si mesmo, por ordem de rima. Quem gostou da cima do Dobré faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do QRZ! 1-0 e tudo que vai! Levanta a mão geral aí, levanta a mão! Só quem é mamãe! Uou! Uou! Caldeirão, é licença pra chegar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Não pode botar lenha que tá pronto pra ferver, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Então, Caldeirão, é licença pra chegar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Não pode botar lenha que tá pronto pra ferver, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Realmente, falamos que nós já tá na final. Só que eu vou mostrando que você é um boçal. Eu vou chegando, você não entende a informação. Eu derrubo o gigante, sou o melhor da geração. Mas é meu espaço de expressão. Eu sei que eu tenho que passar a informação. Antes aí de casa minha mãe tava bolada e pelo filho dela fez uma oração. Mas eu falei, mãe, mantenha muita calma. Eu sei que nas batalhas eu rimo com a alma. Vou pra batalha, não sei se eu sobrevivo. É batalha de sangue, eu não sei se eu volto vivo. Desde a minha infância a gente veio sofrendo, conquistando, rimando e crescendo. Não sei se eu volto vivo, isso aí eu sou proativo. Mas eu vou voltar pra casa, nós tá vivão e vivendo. Fala de Pokémon, traga a informação. Se o Pokémon quer Pokémon tem evolução, imagina um moleque que entrega uma no calçadão. Mas eu sou MC, obrigado por me chamar de grande, tipo gigante. Pois eu sei que eu já fui pequeno e me senti um Davi. Mas tá tudo bem, essa é a vantagem. Cê viu, pode faltar a voz, mas não falta a coragem. Terceiro! Que é isso, parou aí, é louco! Parou aí, parou aí!
De verdade, mano, muito foda o que vocês estão fazendo. Aí, família, essa é a final, o terceiro. Antes de mais nada, só pros moleques sentir a pressão aqui, o que, que eles vão ter que rimar. Quem que é terceiro? Grita, Sangue! Sangue! Porra, viado! E aí, pessoal da Tabum, muito obrigado por receber a gente pela primeira vez. Agora, Guarulhos é o caldeirão, certo? Levanta a mão, geral! Geral! Caralho! Geral, porra! Chama, filho! Muito obrigado, mano! Força máxima, caralho! É estudante, porra! Repetindo mais uma! Mais uma, irmão! Ai, caralho! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop! Hip hop! Essa cultura de improvisação! Barulhos é o caldeirão! Barulhos é o caldeirão! Não sabe se voltar vivo, eu tô desenvolvendo. Quanto tempo a gente tá crescendo e correndo, sobrevivendo. Mas você não entendeu que eu sou MC, mas sabe que eu sou mais ativo. Não importa se você viver morrendo, faça dinheiro e se mantenha vivo. Ah! Começou! Vai. Só que eu vim de outra dimensão que não tinha sorte. Parecia até uma série de Rick and Morty. Só que eu vi 50 Cent, cê não entende, você tá panguando. Eu aprendi, eu fiquei Rick and Morty tentando. Só que já mandaram essa rima. Tudo bem, na moral, cê veio de outra dimensão e eu vim desse instrumental. Cê não entendeu, foi cê paga pau. E mano, sabe que eu sou surreal. Você veio de outra dimensão, o sofrimento é só virtual. Você fala aqui no trap, muito tempo eu tava aqui perdido. Só que eu mexi aqui no clap, eu falei que ia matar gigante. Hoje eu recuso a cabeça, eu sou a nova geração gigante pela própria natureza. Tudo bem, mas você sabe que eu animo a plateia. Você vai ver um gigante sem cabeça, mas nunca vai ver um dobre sem ideia. Pode arrancar minha cabeça, que eu rimo igual o Popó, gritando pra caralho e falando pra caralho que o freestyle vem do meu gogó. Então grita pra caralho, você sabe que aqui no Sainesa realmente ruge leão, que assim você assusta a sua presa. Só que é um mato gigante, com você não me assemelho. É a city do trap cheio de ice, eu sou gigante de gelo. Gigante de gelo, eu sou pequeno de fogo, eu sou fogo, neguinho. Sabe que eu vou até o fim, pois mano, mano, sabe que você é pequeno pra mim. Você é o gigante de gelo realmente, mas você sabe que isso é inacreditável. O seu nível é estável, pra te matar eu sou frios incalculável. É, você é o frios incalculável. Realmente aqui tá que brasa. Você falou que é um fogo, mas aqui na rima aqui em brasa. Então explode na batalha, eu te explico na astuta. Na verdade dou pra você MC Biribinha, explode não machuca. Eu explodo e não machuco, tudo bem, esse é um enredo. Eu sou um morteiro, você acende com isqueiro, só cuidado com seu dedo. Sabe que eu vou te apavorar, eu sou uma bomba que vai estourar, pois eu vim com erro de fabricação. Explode a bomba que eu sou dragão. Mas você tem que entender que eu vou chegando aqui de repente. Tomou um pau pra nova geração, conheceu o dragão do ocidente. Quem é a União? Eu quero que vocês mostrem pro moleque o nível que eles rimaram com o grito, firmeza? Muito barulho pra esses moleques aí, caralho! Vocês são foda! Aê, família! Por ordem de rima, chama Peixão! De verdade, é isso, quem começou foi o Dopré, certo? Doprezinho! Barulhos, barulhos pra quem gostou da rima do Dopré! Diferentemente, muito barulho!
barulho, quem gostou das rimas do QRZ? Família de verdade, é muito sonho computado, igual os caras tá falando, vamos trabalhar, certo? Vamos trabalhar! É isso! Chama. Levanta só uma mão e segura pro Dopré que o slime vai contar, é chama! Aê! Chega! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, certinho, aí caralho. Antes de... 60, guarda esse número. E aí, antes de computar o do QRZ, vamos ficar geral pro freestyle do campeão, certo? Que é muito sentimento envolvido. E quem se sentir atingido, quiser rimar também, pode chegar rimando, certo? É poucas. Levanta só uma mão e segura pro QRZ. 60 a mão, Penelinho. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, eu vou contar até a última, 58, 59, 60!